Facilitar o desenvolvimento de pesquisas e promover o aumento da produção e da comercialização do pescado. Esse é o objetivo de uma parceria entre o Ministério da Pesca e Aquicultura e o SEBRAE. Sobre o assunto, vamos conversar no NBR Entrevista com Maria Fernanda Nince Ferreira, Secretária de Planejamento e Ordenamento da Aquicultura. Tudo bem, secretária? Seja bem-vinda ao NBR Entrevista. Tudo bem, Carla. Bom, de... para a gente começar, secretária, como é que vai funcionar na prática essa parceria? Bom, essa parceria ela foi firmada através de um acordo de cooperação, e esse acordo de cooperação ele vai ter inicialmente a capacitação, aí, já a partir do segundo semestre, de mil produtores. Quem é o público-alvo, né? Quem são esses produtores? Bom, esses produtores são produtores que já estão trabalhando com aquicultura ou que queiram entrar para aquicultura. Destes, a gente imagina que pelo menos 10% a gente consiga atingir um público mais jovem, para a gente trabalhar com um jovem empreendedor. Por que trabalhar com um jovem empreendedor? Bom, o jovem ele é um mais moderno ali na família, é a pessoa que vai dar continuidade é, à produção familiar, é a pessoa que vai fixar a família no campo e ele tem esse caráter de empreendedorismo bem arraigado também em relação à idade dele. Ele é mais audacioso, ele com, gosta de arriscar mais. Com certeza e ele gosta de ter um empreendimento moderno que vai dar uma garantia de retorno para ele. E, e nessa parceria vocês estão prevendo o quê? Cursos, oficinas, é, treinamento, capacitação. O SEBRAE tem toda uma expertise com eventos, com capacitação direta, com sensibilização. Então, o acordo ele prevê todas as diferentes ações que possam atingir o produtor e tornar o empreendimento dele mais viável. Como é que a senhora classificaria a questão da produção de pescado no país? A gente tem ainda um grande potencial a buscar, a alcançar? Ah, sempre tem um grande potencial, porque o Brasil é muito rico em águas, a aquicultura é relativamente nova como o agronegócio. Então, tem uma expectativa é, bastante positiva em relação ao trabalho. E onde é que a aquicultura é mais forte no país? Ah, ela tem potencial para ser desenvolvida ao longo do país inteiro. A gente tem os grandes reservatórios aí de hidrelétricas esperando para receber o, né, o sistema produtivo e os produtores rurais todos. Então, o Brasil ele tem o agronegócio forte. A aquicultura é mais uma opção. Agora, qual seria a nossa principal dificuldade para avançar nessa área? É uma questão de cultura, uma questão de tecnologia, enfim, de condições climáticas? Não, acho que é principalmente mesmo a gente é, é, trazer essa atividade para a legalidade, trabalhar os licenciamentos ambientais. Então, até nisso a capacitação pode auxiliar o produtor a buscar as vias certas e agilizar os processos. Bom, para a gente produzir mais é preciso que haja mercado consumidor, né? Como é que a gente pode estimular a população a consumir mais peixe? Ah, o peixe é um alimento saudável, então ele já tem um apelo bastante forte aí dentro da sociedade. O que a gente precisa mesmo é trazer o produtor para a atividade, legalizar ele e o mercado está preparado para receber o consumo. Mas como é, tornar esse alimento é, nas nossas refeições diárias? Né? O que, que precisa ser feito? Olha, principalmente baratear o preço, né? E a gente consegue baratear o preço aumentando a produção. Então esse é um foco ali do Ministério, né? Sempre foi um foco da gestão do Marcelo Crivello, nosso ministro da Pesca e Aquicultura. E é o um foco nosso também. Então, aumentar a produção, fazer a inclusão produtiva, é trazer mais produtores para a área de aquicultura. Agora, por que, que o pescado ainda é caro? Qual é a explicação? É, são vários, mas principalmente uma produção ainda pequena. Bom, o que, que o governo vem fazendo para poder ampliar o mercado né, de peixe? Bom, a gente tem vários convênios, mas principalmente a gente teve o lançamento do Plano Safra da Pesca e Aquicultura no ano passado, que é um plano de crédito. Né? Esse crédito com o produtor legalizado, ele tem acesso a ele e pode aumentar a sua produção ou mesmo entrar para esse, esse sistema. Né? Assim, você aumenta a oferta, aumenta o mercado e, dentro do plano Safra, nós temos os mercados institucionais. Então, nós temos os outros programas do governo, como o acesso à merenda escolar. Então, o objetivo é a gente colocar o pescado, por exemplo, na merenda escolar. Bom, vamos falar um pouquinho mais né, do plano Safra né, para o setor pesqueiro: né? quais são as medidas, né? o que, que já está em vigor? Bom, é o plano de crédito: né? o interessado em acessar ele é, é, procura o Banco. Do Brasil, e ele é um plano de crédito que vai desde o micro. É, produtor até o grande empresário, o grande industrial. Então, são todas as linhas voltadas né, principalmente para o pequeno e para o médio empreendedor ali, mas atinge todas as classes. E há algum incentivo especial aí para os pequenos produtores? Tem, tem um incentivo especial. Eles são linhas muito vinculadas ao Pronaf, é, existe o um microcrédito, por exemplo, que você consegue é, ter um desconto de até 20% se você pagar a parcela dia, por exemplo. Então, são incentivos bastante atrativos. Bom, e no caso dos grandes e médios, né? Há um juro mais baixo que o do mercado, tem. prazo de carência para começar a pagar, como é que são as regras? Tem, eles são diferenciados, né? Do mercado de crédito é, disponível, então você tem mais tempo para iniciar, a pagar e juros mais facilitados. Então, as faixas todas são é, é, melhores do que os já praticados. E o que, que dá para avaliar até agora, desde o lançamento do plano Safra, né? Até o momento, é, os produtores estão procurando esse recurso para poder modernizar, né, as propriedades, modernizar essa atividade econômica. É, procura. A gente está iniciando ainda, né, está fazendo os primeiros meses aí de avaliação, mas a gente tem levado o plano a todos os estados, tem divulgado bastante. Então nós estamos bastante otimistas em relação a ele. E é fácil conseguir o acesso a esse crédito ou há burocracias que são necessárias? Não, ela, é, é, eles são simples, são créditos simples voltados para o pequeno mesmo ali, é, são Cada vez mais facilitados, obviamente, conforme vai aumentando a complexidade do empreendimento, aumenta a complexidade do projeto que é apresentado, mas são créditos é, de acesso fácil. Bom, o Brasil é abundante em água, né? Quando a gente fala em peixe, a gente se lembra de mar e também de rio, né? Então, como fazer com que essa produção também se desenvolva, por exemplo, no, no centro-oeste, no centro na região centro-oeste, né, no centro do país? É, o centro do país a gente pode imaginar que é seco, mas não é, né? Estão aqui principalmente os grandes reservatórios. A gente tem a Bacia do Tocantins aí, com o reservatório de Serra da Mesa, Canabrava, Lajeada. E tem todo um programa ali dentro do Ministério da Pesca e Aquicultura, na Secretaria de Aquicultura, voltado para acesso a águas da União. Então, é o centro-oeste, norte... Nordeste, como foco de atuação do Ministério, mas com uma um potencial de, é, produtivo aí que é, é possível dobrar a produção nacional. E é fácil ou difícil produzir peixe? Não, é fácil. É fácil, tem algumas receitinhas ali que são bem fáceis de cobrir. Você já tem tanto com espécie nativa como o tambaqui, como com a tilápia, é, uma, um, uma receita né, praticamente ali para você é, é, cobrir, que é o que a gente chama de pacote tecnológico. Então, nós temos pacotes tecnológicos prontos para serem seguidos. Bom, e é, que tipo de assistência técnica o governo oferece a esses produtores, né? A quem já está no mercado e a quem quer entrar no mercado? É, o plano SAF, ele também prevê um aumento na assistência técnica, mesmo o MPA, ele já trabalha com assistência técnica e, geralmente, vinculado a esses programas especiais de capacitação, mas também com as agências de, de, de extensão rural é, já atuantes no país. Bom, vamos falar um pouquinho, voltar a falar dessa parceria, né? Entre o MPA e também o SEBRAE, né? Qual é a, vai ser a... Contrapartida de cada um. O MPA vai entrar com recursos, o SEBRAE vai entrar com a parte de consultoria, como é que vai ser isso na prática? O acordo maior, ele é um acordo que a partir da execução dele, ele começa a contar com os planos de trabalho. Nesses planos de trabalho, essa parceria com o SEBRAE sempre foi estabelecida nos dois sentidos. Então, nós podemos. É, é, a princípio, né, financiar os cursos, mas o que importa para gente é que o custo ele sai zero para o produtor. Então, o produtor ele vai conseguir fazer seu curso, vai conseguir se capacitar, sendo é, financiado pelo governo federal. E vocês esperam que quantos pescadores sejam beneficiados aí, né, com esse curso de capacitação, com esse treinamento e esse apoio do Sebrae? É, inicialmente já para esse segundo semestre a gente é, começa com mil produtores sendo capacitados, sendo que esses produto já são aquicultores ou não, contando ali com aqueles 10% de jovem empreendedor. Isso aí vai ser no país inteiro? Isso é no país inteiro, sempre atrelados aos convênios que já estão sendo executados dentro do MPA, que já são financiados pelo MPA, para a gente fazer uma conjunção aí dos nossos programas. Bom, qual é a meta de produção do pescado que o governo espera? Alcançar com todas essas iniciativas? É, a capacitação, se contar que ela vai ser voltada para um pequeno produtor ou um produtor que é um produtor familiar, se nós considerarmos que ele vai estar trabalhando numa unidade produtiva assim de mais ou menos um meio hectare isso é, dá uma produção de 5 toneladas para ele por safra dependendo da região do país e da espécie que ele vai estar trabalhando se for por exemplo tilápia na região nordeste ele consegue duas safras anuais então ele traz uma boa renda para ele mensal é, fixa a família no campo e é um bom negócio inicial aí, principalmente para o jovem, que o Safra, inclusive, conta com uma linha de financiamento especial. Para o empreendedor até 29 anos. Bom, vocês, têm, vocês também desenvolvem o projeto Talentos do Brasil, né? Como é que ele funciona? Qual é a participação aí do Ministério nessa iniciativa? É, o Talentos do Brasil é um programa mais geral também, mas a gente espera estimular e dar visibilidade para é, os, os destaques, né? Tanto da área de aquicultura e pesca. Bom, é uma outra coisa também que eu acho que vale reforçar, né, que é importante para o pescador ter um mercado para ele poder comercializar, né? E nesse ponto o governo é fundamental, não é isso? Porque você tem, por exemplo, o programa de aquisição de alimentos, né? O, o, o peixe na merenda escolar, não é isso? Sim, exatamente. A gente já tem produtores voltados já para esse mercado. É, ações do ministério voltadas também, porque sabe que para atingir a merenda escolar, a gente precisa fazer um tratamento especial, né? Você tem que ter garantido que você não vai ter um Espinho, Isso tudo já é previsto. A gente consegue fazer bons produtos para merenda e dentro do SAFRA do SAFRA né, do plano SAFRA existe é, é, o acordo e a garantia de absorver é, esse produto é, para esses mercados. Tá certo, secretário. Muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Obrigada. Outras informações na página do Ministério da Pesca e Aquicultura. E para rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.